Vem. Vem, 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 Totó, vem. Ai. Vem, vem, vem. Aí. Ai, olha lá, ele já sabe que, ó. Olha as forças, olha a força, olha a força das pernas. Sabe numa já. Peguei, já era. Ah, não, papai, não, já papai. Era. De cara. Ai! Ai, um vinho! Outro! Só não dá pra te dar o vinho. Ah, é? Chutei pra te dar o vinho. E o Luke vai chutar a bola. Luke vai chutar a bola. O vinho! Ah. Mô, faz o primeiro chute dele. Ele nunca chutou uma bola. Preparado? Olha o pênalti, o Luke vai correr com a bola. Um, dois, três e... Na trave! Vai, a perna da mamãe é o gol, vai. Um, dois, três e... Gol! Gol! Filho, dá um beijo na mamãe. Por quê, filho? Dá um beijo na mamãe.